Um cidadão teve a casa invadida e foi trancado em um dos quartos da residência e roubado. Essa bronca aconteceu no bairro São Miguel, aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Vou conversar com esse trabalhador, ele não quer que o identifique, o Silva não vai mostrar o rosto desse cidadão. Ô meu irmão, eles levaram o que do senhor? Uma televisão, um som e dois celulares e um relógio. Tudo de cima, armados? Não, estava só um armado, que eu vi só. Chegaram o quê? Utilizando motocicleta? O senhor viu o momento da chegada dos elementos? Não, eles chegaram de pé. Quem estava na residência no momento da butada? Só o senhor? Foi minha esposa. Eles falavam o quê a todo momento? Agressivos? Não foram muito agressivos com nós não. Logo primeiro que eles trancaram nós no quarto, nós deixamos nós lá. Aí eles juntaram as coisas e foram embora. Envolve na cabeça de vocês em algum momento não, eles colocaram? Não, mudou não. Primeira vez que sua casa foi invadida, meu irmão? A casa foi, mas assim, na porta, na calçada já fui roubado errado duas vezes. Duas motos. Sim. Aí, som, relógio e celulares? Isso. Dois avaliado celulares. Mais ou menos em quanto, minha gente? Avaliou em 2.400. Uma média de 2.400. Agora, isso é um choque danado. O senhor disse que sua esposa tem alguns problemas na saúde, choque danado, ficou nervosa. Ficou um pouquinho, mas eu acalmei ela e ficamos no quarto também aí. Que horas aconteceu essa bronca toda? Umas 7h40 por aí. Manhã ou noite? Agora à noite. Agora há pouco? Tomando um cafezinho, de repente é butada, meu irmão. É. Nós já tem tomado café mesmo. O camarada senta no sofá e liga na TV, é só coronavírus. Aí vai tomando um cafezinho, comendo uma banda de um pão, de repente é butada. Os elementos invadindo a residência do camarada. E nós tava até. A gente escutando a situação, né, do que estamos vendo no mundo hoje. E dizendo, meu Deus, que sofrimento. Sofrimento, de repente, é butada dentro da casa do camarada. Exatamente. Os vizinhos, a vizinhança, embora que é todo mundo hoje dentro de suas residências. Uma primeira bronca do coronavírus, a prevenção. Depois, a própria violência que deixa o camarada preso em casa. Alguém falou alguma coisa, cidadão, para o senhor? Não, a gente fica muitas vezes, os vizinhos tudo assim, mas os vizinhos nessa hora não estavam, não. Não viram. Eles também queriam, quando eles chegaram, eles fecharam a porta. Sim. Eles chegaram como que tivessem. Como fosse com. Calma. Entraram ali, ficaram ali, fecharam a porta e pronto. Não tinha nem como os vizinhos ver se tinha algum movimento de assalto. O senhor reconheceu alguns dos elementos? Não. Não reconheço. Impossível, né? Na hora da agonia. E que primeiro que ele deixou nós trancados, mas não tinha. Ele botou nós pro quarto, aí não tem como a gente ver ele também de jeito nenhum. Ok, muito obrigado pelas suas informações. Tá aí, conversamos com o cidadão. Sai por aqui, meu querido, por esse lado aqui, pra turma não ver o seu rosto, tá? Do bairro São Miguel. Prestou queixa agora há pouco, prejuízo muito grande. As imagens do Silva, a informação policial aqui no Santa Cruz Online.